Falando de música, hoje eu estava no YouTube vendo qual seria a música que vai bombar. Qual é a música que tá bombando e que vai bombar no carnaval? Como é? Eu não ouvi, eu não ouvi. Eu quero, eu vou contar até três, todo mundo fala de uma vez, viu? Eu não contei ainda não. É porque ela quer ganhar um real. Ó, no três vocês vão falar o nome da música, viu? No três. Um, dois, três. Qual é o nome da música que vai bombar no carnaval? Lepo Lepo. Quem souber me dizer o que é Lepo Lepo, ganha um real. Quem se propõe a dizer o que é Lepo Lepo? Tu não vai dizer não? Não, abastada, mas tu tá com vergonha, né, abastada? Aí tá com... Professora, não se atreve? Inclusive, o vocalista do Piscirico, falando para um programa de TV, disse que essa música é um hino em Salvador e é o novo hino do Brasil. Ele falou. É o novo hino do Brasil. Eu fiquei preocupado. Eu fiquei preocupado porque a gente precisa de referências musicais melhores. Mas vamos à letra, a essa belíssima letra poética. Lepo, lepo. Ah, eu não sei o que fazer, duro, perrapado, com salário atrasado. Ah, eu não tenho mais por onde correr, já fui despejado, o banco levou meu carro. Agora vou conversar com ela, será que ela vai me querer? Agora vou saber a verdade, se é dinheiro ou amor. Ou cumplicidade. Refrão. Eu não tenho carro, não tenho teto, e se ficar comigo é porque gosta do meu. Você segura tão bem. Tudo que a senhora se propõe a segurar, segura tão bem assim. Ó, eu vou confessar. Todo esse tempo que eu faço palestra, que eu faço apresentações, eu nunca vi alguém com tanto jeitinho, com tanta... Eu diria que são mãos de seda. Mãos de seda. Ela pega na basezinha. Pega mais pra lá. Pra cima. Ela tá com... Então vamos lá. A música. Então ela vai lá, vai lá. Vamos lá, faz o rabai. Vai, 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 vai. Todo mundo de uma vez, vai. Obrigado. Depois a gente continua. Tá? Aí eu pergunto a vocês: o novo hino do Brasil é uma apologia ao sexo? É o quê? Apologia. Apologia é quando você diz assim, uma citação, uma prática, um pedido para que você pratique sexo adoitada. Então, e aí o lepo lepo é a tapa que ele vai dar, a tapa na Esse é o novo hino do Brasil. Esse é o novo hino do Brasil. A música que diz assim, ó: tô lascado, mas sei fazer gostoso, hein? Sei fazer gostoso, e é isso que você quer. Essa é a música que nós estamos ouvindo. Essa é a música que nossas crianças estão ouvindo, sem entender nada. Não estou entendendo porque é sexo.